problem? Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Get out of the way. Who is this crowd? Oh, oh. Hakuna Matata. Hoje você viaja com a ABC no mundo encantado do Walt Disney. A escola ABC está encerrando as atividades, final de ano. E hoje o espetáculo é desse mundo maravilhoso, dedicado às crianças, que é o mundo encantado do Walt Disney. Acompanha com a gente. Thank you.
Tô aqui com a mamãe, com o papai da Estela. Que coisa linda. Quando chega o final de ano, acho que todo mundo fica esperando essa festa, né? A gente já aguarda, porque sabe que é emocionante, né? Depois de um ano inteiro de trabalho, é muito legal vê-los assim, confraternizando e vestidos desse jeito lindos. É muito legal. Estela já tá desde pequenininha, né? Agora que tá indo para o pré-1. Ela entrou no maternal, agora tá no pré-1 e vai continuar. Cada dia uma novidade em casa? Todo dia, conta coisas novas, é muito legal. Ô pai, que você acha? Cada dia uma novidade em casa, a escola traz um mundo diferente. É, na verdade, a escola, né, o ABC, ele deu um crescimento para ela muito, muito, como pessoa, educacional mesmo, a gente vê o resultado, né? Então, eu acho que vale a pena, ela tá desde o maternal e por mim, agora vai até o ensino médio, se assim Deus quiser, né? Então agora é férias. Férias, agora é aproveitar a família. E parabéns pela Estela, linda. Manda um beijo, Estela. Manda um beijo. Fala beijo. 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 Thank you.
aqui com a Francine, que além de professora de inglês, é mãe na escola. E aí, o que, que tem para falar numa escola como essa, que a gente vê todo ano um capricho, um cuidado de vocês, professores, e você como mãe, eu não sei o que eu pergunto, da professora ou da mãe? Bom, como mãe, olha, não tenho nem o que dizer, é uma escola maravilhosa. Eu tenho dois filhos, a minha filha que está com 9 anos e desde 5 meses ela está na escola. O carinho, é uma família, eu falo que nós fazemos parte dessa família ABC, não tenho nada o que falar. Meu filho também, 7 anos, estuda lá e, assim, a vida deles é essa escola. E agora fazer parte do corpo docente, ter assim, poder desenvolver um trabalho dentro de uma escola tão bacana? Não, foi, é um sonho, né? Foi um sonho que a Tia Laide me chamou, me convidou. Aí nós implantamos o bilíngue na escola, desde o maternal até o 9º ano, e está sendo um sucesso, as crianças adoram. É um trabalho lúdico, com música. No maternal eles já cantam, as mães ficam, os pais ficam assim, surpresos, né, com as crianças cantando. Então, assim, é recíproco, é uma coisa muito boa. Eu estou adorando trabalhar e fazer parte dessa família. Não tenho o que dizer, eu tenho, assim, não tenho palavras. É maravilhoso. É uma escola assim, que eu amo. E o ABC sempre inovando, né? Inglês desde o maternal? Nossa, é assim, e é fundamental, né? Porque o inglês ele tem que começar, porque é a fase que as crianças mais aprendem. Então você pega uma criança de maternal cantando inglês, eu chego na sala, já me recepcionam com a musiquinha do Hello Teacher. Então assim, eu passo na rua, Hello Teacher, eu sou a teacher. Então assim, eu tô adorando e eu também sei que os pais também estão gostando muito. É um carinho imenso, tanto dos pais quanto dos alunos, e eu tô realizada. E essa festa linda para finalizar o ano? Nem fala. Tia Laide, todo esse carinho, ela arrasa, né? Os professores, todos estão de parabéns, todos mesmo. E nós estamos, assim, super felizes, né? Porque a gente vê na carinha dos pais a felicidade deles também, né? E eu também, minha filha dançou, fez a dança de rua agora, também participou. Nós estamos, assim, sempre que precisar, eles estão participando, eu também, todos os eventos, estamos aí presentes, porque deve é. É, porque é minha família, minha segunda família. Thank you, teacher. You're welcome. Merry Christmas, Happy New Year. Feliz Natal, feliz ano novo. Para todos. Que Deus nos abençoe, abençoe essa escola, abençoe os pais, porque a Tia Laide é uma pessoa muito iluminada, abençoada, toda a família, Tia Figueiredo, Tia Neuza, Tia Veri, todos nós, né? Nós fazemos parte dessa família, que Jesus nos abençoe, abençoe todos os familiares, a você também, a Bia Polo, tá bom? Obrigada, viu? E Deus abençoe a sua família também. Amém. Thank you.
Tô aqui com a mãe do João Eduardo. Tá me falando que ele desde bebezinho, desde maternal. Isso, desde 2 aninhos, foi a primeira escolinha do João. É. E ele adora a escola. E você acha que é um diferencial você ver o desenvolvimento dele na ABC? Sim, a escola é muito boa, é recomendável para qualquer mãe que queira conforto, queira qualidade, queira uma educação de qualidade. É muito boa. E o prédio todo adaptado faz uma diferença, né? Faz uma diferença grande. Eu me sinto segura e confiável a escola. Então, assim, estão de parabéns, Chalaíde e toda a sua equipe do ABC. Parabéns para eles por tudo. E eu, muito obrigado, meu filho está se formando agora, vai para Master. Então, é muito boa. Em formatura, você vai mudar para Master, João? Vou. ABC Master. E você gosta da escola? Gosto muito. E gostou da festa? Gostei muito. Eu vi você dançando. Hã? Eu vi você dançando. Eu sei. Foi a da Bela Fera. Ei, mãe, parabéns, viu? Um filho muito lindo seu. Olha, tá querendo ferver. Obrigada. Eu que agradeço todos. Boas festas para todos. Tá? Obrigada. E a equipe ABC também, parabéns. Thank you.
aqui com a Valquíria, mãe da Bruna. A Bruna arrasou. Todo mundo gritando, Bruna ali. É Branca de Neve, Bela Adormecida. Branca de Neve. Branca de Neve. Você gostou, Bruna? Sim. E a escola? Ah, sempre com muito carinho, tratando eles. Foi essa festa que eles se prepararam, dedicaram tanto. Ela sempre muito... A professora sempre muito atenciosa, preparando as crianças. Foi muito legal. Ela adorou a apresentação. Também nós também. E no final de ano todo mundo já fica na expectativa do que vai ser, né? E a festa hoje, Walt Disney, que linda! A escola tá de parabéns, né? Porque ela sempre fazendo com que as crianças se sintam sempre confortáveis e assim... Tendo com... Tá com carinho, né? Não tem problema que ele corta. E o pai, cada dia uma novidade chega da escola? Ah, sim, a gente acompanha bastante, né? Todo dia procurando acompanhar o desenvolvimento da Bruna. E todo dia uma novidade, uma alegria, né? Criança é uma maravilha. E agora tá vindo mais duas irmãzinhas, é isso? Mais duas meninas para completar a família aí. E já vai ter vaga garantida aí na Master? Com certeza, a Laide, sempre com muito carinho, tratando a nossa família, atenção. A gente está muito satisfeita com a escola. Então, a Bruna vai ganhar duas irmãzinhas que vão ir para o infantil. Aí você já vai estar indo para o Master, não? Já, ela já vai para a tia Veri. Ai, que bacana. Parabéns, viu, pela família, que Deus abençoe. Aí, uma boa hora pra você e sua filha é muito linda, viu? Muito aqui com a Laide, que se surpreende, nos surpreende a cada ano. Mais um encerramento assim, lindo, não de ver isso. Olha, Mona, eu até brinquei ali com os pais, eu falei assim, né, a inspiração vem, né, da gente, as professoras participam, cada uma opina, cada uma escolhe o conto que vai querer pegar, mas a gente fala que é muita participação dos pais, né, que nem essa festa... Foi a continuação do projeto que a gente trabalhou o semestre. Então, é o fechamento do projeto. Seria o projeto Contos da Disney. Né? Então, a fantasia, os pais capricharam. Né? Você vê que uma princesa mais linda que a outra, um príncipe mais lindo que o outro. Então, assim, é a participação dos pais mesmo, né, na festa. Aí tem o capricho, né, da nossa decoração, o nosso toque especial.
os ensaios, mas assim, é tudo preparado com antecedência, com muito carinho, e os pais esperam esse momento, né? É muito gostoso, já é a tradição da Escola ABC. Até a Polo, acho que até a TV Polo espera, todo ano tá aqui participar dessa festa e aula de inglês desde o maternal, tô de bobeira. Cada dia é uma novidade, a ABC não para de surpreender a gente. Eu fico muito feliz em estar aqui. Ai, que bom, Monal. Então, a gente tem o curso bilíngue para as crianças, né? Então, é uma professora mesmo, separado, que entra em sala com um livro diferenciado de uma editora internacional. Então, as crianças têm esse acompanhamento, né? 2 a 3 vezes na semana. E eles começam a incutir isso em casa, e os pais falam que dá retorno, os pais estão satisfeitos. Então, foi uma inclusão boa, assim, foi uma decisão acertada, assim, da escola. A gente gostou muito do inglês, as crianças também amaram. E agora, para 2016, tem novidades? E o pessoal tira férias? Quem quiser conhecer a escola, de repente está em casa, desde que idade vocês começam a pegar, né, a matricular? Porque tem muita gente que assiste a gente, aí fica pensando, em visitar a escola, como é que a gente pode dizer para os pais se chegar à ABC? Então, gente, a Escola ABC fica aqui no Casqueiro, né, para quem ainda não sabe, na Rua Maria Cristina. Tem a ABC Master também, que é na Maria do Carmo, 269. Aí tem o nosso site, né, que lá vocês acham tudo. Então é www.abcmaster.com.br. Né? Nossa escola funciona de segunda a sexta e a gente começa a pegar a partir de 4 meses. Então tem desde o berçário até o 9º ano, né, que seria na Master. Olha que delícia. Então, bem bebezinho já chega. Eu vejo hoje os pais já com os filhos na massa, mas que começaram lá bebezinho. Isso que é confiança, já virou uma família. Já, então os pais aqui já estão no segundo, no terceiro filho. Eu falo que já vem a geração, né? Já tem aqui os alunos, os meus alunos já são os pais. Já tem as avós também, né? Que eu também já sou vovó. Então a gente fala que é uma grande família, a comunidade toda participa. As pessoas esperam, às vezes não tem nem filho na escola, mas eles falam, quando vai ser a festa da escola? Eles gostam de vir, né? Então tanto a festa de final de ano quanto a festa junina é muito esperada pelas pessoas, pelos familiares, amigos. E o pessoal vem mesmo em massa, eles curtem, é muito gostoso. Eu assim me realizo com a festa de final de ano. Nós, né? Então vamos deixar aí um Feliz Natal e Próspero Ano Novo para vocês e para todo mundo que está em casa. Ah, Manoel, antes eu vou dar só um recadinho. Tá, claro. A gente também já está com o projeto iniciado para o ensino médio. Olha, que legal. Então, vocês estavam pensando. Atendendo a pedidos, a gente agora conseguiu, né, o nosso terreno, o projeto já está pronto, vai ficar lindo, lindo, lindo. Mas para 2016 já não? Não, a construção vai ser em 2016 e a gente vai inaugurar em 2017. Tá, então assim, novidade já para o próximo, né? A turminha formanda do 9º ano, né? Então em 2017 já vai ter ensino médio ABC Master também com sistema ângulo de ensino. Olha que bacana, então vamos aguardar aí essa novidade, a gente vai mostrar aqui para vocês. Tá bom, Monal. Então eu quero agradecer a TV Polo, agradecer a presença, né, dos pais, a pessoa da comunidade que curte muito, né, a nossa festa, que curte a TV Polo. Desejar um Feliz Natal e um 2016 cheio de alegria, paz e esperança para todos nós. Obrigada e que a gente possa estar junto por muito, muito tempo ainda. Obrigada, viu, Laís? Obrigada. Esta foi a festa de encerramento das atividades da Escola ABC Infantil. Uma festa linda, com tema Walt Disney. Parabéns a todos. As crianças estavam lindas, aos pais, aos professores, todos que colaboraram para essa festa. Agradecer ao ABC, mais um ano estar junto aí com a gente na TV Polo. Desejar feliz ano novo a todos vocês que estiveram aqui. Você de casa, que Deus ilumine 2016. Muita prosperidade, continue com a gente aqui na Polo.